Salve, salve galera, Rise Gamer com mais um vídeo para você, carregamento e reboque. Conforme prometido, a gente está trazendo o download aí da atualização dos packs de reboques do Freeman 3D, né? Do Freeman Game, né galera, que a gente rodou na live anterior. Então vamos lá, o reboque contém a graneleira, né? Aqui ó, você vai vir aqui ó, vai ter essa granel aqui. Lembrando que ela não tem opcionais, tá galera, é tudo fixo, belezinha? Tem o lameiro, né, que você pode estar colocando. Lembrando aí que agora vai ter opção de lameiro editável. Junto do arquivo do mod vai vir um arquivo de skin também que você pode estar editando, e também o lameiro. Outra coisa, além da granel, tem um baú também, mesma coisa. Tem algumas skins já nele. Aí ó, mostrar aqui a cor personalizada, né? Tem algumas pinturas aí já prontas, e você também pode estar fazendo a sua skin aí para o reboque. E também a mesma coisa ali, dá para você editar o lameiro. Tem o lameiro editável também que dá para você trocar. Seguinte, sobre o download, presta bastante atenção para não fazer errado. O link de download que vai estar na descrição do vídeo, você vai baixar um arquivo de texto, tá? É um arquivo de texto que você vai baixar. Nesse arquivo de texto vai estar todas as informações sobre o mod, os créditos, tudo certinho. Vai estar algumas explicações de como fazer skin e tal. E nesse arquivo de texto vai estar o link de download que vai direcionar para o Share Mods, onde você vai baixar os reboques. É pequenininho, galera, 21 MB só. O reboque está bem leve aí, está funcionando em todos os mapas que eu testei aqui. Na live anterior aí eu joguei no mapa. Siga Bem Map, né? Tô testando aqui agora no mapa EAA, joguei também no RC para fazer um teste, joguei no RBR, então tá funcionando na maioria dos mapas aí, belezinha? Vocês podem estar testando aí e depois vocês deixam nos comentários aí, belezinha? Então é isso aí galera, espero que vocês curtam, lembrando que esses aqui é do JR, tá? As cargas para ele aqui ó, carga de milho, tá bom? Cimento, que mais que tem? Vamos ver. Aqui ó, milho. Então tá aí ó, tá funcionando belezinha. Espero que vocês curtam, agradecer o Freeman aí. Lembrando que os créditos aí da Freeman 3D e algumas peças aí, e alguns arquivos aí da LP Molds, né, que cederam pra ele aí. Belezinha galera, vou estar deixando o link de download na descrição aí, tudo certinho. Você vai baixar um arquivo de texto e você vai ler esse arquivo de texto, e no arquivo de texto vai estar o link de download, belezinha? Então espero que vocês tenham curtido o mod. Rise Gamer, tamo junto, valeu, fui! We're coming back to you.